Chão, está a tratar. Tratar bem, não é? Este museu é, de facto, a realização do sonho em francês, chamado Jean Louis Passage. Um sonho alimentado por duas paixões muito extraordinárias para mim, que era o cinema e Portugal. Bom, e encontro dessas duas paixões vieram onde o museu do meu amigo. Então, o João Passec merecia, e, a vida do João Passec, enfim, mas vou dar sobre o trailer, para resumir. O João Passec era jornalista, especialista de cinema, de cultura, era também, foi o que criou o Festival da Rochelle. Publicidade também. Uma homenagem a Meunier. Pronto, o diorama teatral também é o primeiro objeto inventado. Foram dois dioramas italianos, do século XVIII. Começam de cartaz, temos desde 1919. Mas isto é raríssimo, Pedro. Esta cena é Trevi. Marcelo. E muitas vezes só na hora.